Salve, salve, rapaziada! Bem-vindo a mais um Caçador. E hoje estou de volta mais uma vez, galera, para colocar mais um link na descrição de mais um vídeo para você, galera, que é um novo quadro aí do meu canal, que é revendo meus vídeos, galera. Então, antes de mais nada, galerinha, você que tá chegando aí agora e não é inscrito ainda no nosso canal, galera, não perda tempo, se inscreva, deixa aquele likezão aí, para motivar a gente trazer mais conteúdo bacana para você, galera. Se você não é inscrito, se inscreva agora mesmo, galera, e deixa aquele like. Então, resumindo, rapaziada, o vídeo de hoje é do lobisomem, em busca dessa criatura tão sinistra que é o lobisomem, galera. A gente estivemos nesse local pela segunda vez, rapaziada, para investigar essa criatura que muita gente relata que já ter visto, e essa criatura se transforma ali. Segundo relatado pra gente, que essa criatura vinha aparecendo ali novamente, e a gente resolvimos fazer mais uma investigação, galera, neste local em busca dessa criatura, galera. E quando a gente estava se aproximando, né, e lá, galera, é um serrote, a gente avistamos vários barulhos na mata, só não sabemos relatar se era essa criatura que é o lobisomem, e até mesmo um cachorro das trevas, né? Então, algo sinistro a gente conseguimos captar barulho na mata, galera, só não sabemos se era o tal lobisomem, mas algo sinistro naquele dia estava ali, galera. Então foi um dia muito sinistro, né, galera? Então a gente vai deixar hoje o link da descrição de mais um vídeo aí, que é este vídeo do lobisomem, em busca dessa criatura tão sinistra, galera. Então, galera, você clica no link e curte esse vídeo aí do começo ao fim, e deixa aquele likezão aí, galera, para motivar a gente a trazer mais conteúdo para você e ajudar o nosso canal a crescer mais e mais. Sendo assim, galera, o YouTube vai entender, galera, que o vídeo tem um bom conteúdo e ele vai espalhar para muitas e muita gente, galera. Então ajuda a gente aí a crescer mais e mais, galera. Então o vídeo de hoje é esse aí, do lobisomem, em busca dessa criatura sinistra que é o lobisomem. E a gente vai ficando por aqui e até o próximo vídeo. Fui!